Vem aqui pra esperar a sua, tá? E você vai? Não. Então você fica, né? Passeando sem pressa. Olha o trem lotado. E é dedo agora. Ainda nem. Os amigos adiantar ao lado. O dia que você vai adiantar, tá na disposição, né, Gabriel? Hã? Tá na disposição, pode pegar ele lá. Ela vai do dedo agora. E a mãe dele? Eu não tenho mãe, né?